noite, tudo bem? Você que está ao vivo aí comigo nesta quinta-feira, 17 de dezembro de 2020, já. Dezembro meteu louco, meteu 17 dias aí em algumas horas, essa é a sensação que eu tenho e vocês. Acho que é a ânsia do ano acabar logo, não é? Pra gente chegar em 2021, que parece que dezembro, ó, tá voando. Daqui a pouquinho é Natal, daqui a pouquinho é Ano Novo. E um ano novo mesmo, 2021. Espero que um ano que a gente possa recuperar muita coisa perdida aí. E vocês? Quem está aqui comigo, me dê uma boa noite, um olá. Quero saber, me mande um emoji aí para me fazer companhia. Hoje estou aqui na redação, vim gravar um programa muito especial que passou durante a tarde aí, que foi o desafio, né, torcida de redação. E estamos aqui desde então trabalhando. Quem está aí comigo? Me dê um olá, um alô. Estou com um cenário diferente aqui. Mas muito assunto para falar, como sempre, não é, gente? Cada dia uma novidade em relação ao novo coronavírus. E é isso aí. Eu não estou vendo meus comentários, gente. Não sei por quê. O que está acontecendo? Aparecendo uma janelinha aqui diferente, estranha, que eu não estou acostumada. Deixa eu ver se eu consigo abrir os comentários. Ah, agora sim. André Casado de Souza, bem-vindo. Obrigada pelo elogio, André. Estamos juntos aí. Deixa eu ver aqui, ó, os assuntos de hoje. Então, eu puxei aí pelo Supremo Tribunal Federal. Eles decidiram coisas muito importantes hoje em relação à vacinação, principalmente do novo coronavírus, gente. Então, por 10 votos a 1, maioria absoluta aí. O STF autorizou medidas restritivas para quem não se vacinar contra a Covid-19. Na prática, o que que isso significa? O governo não vai obrigar as pessoas a tomarem a vacina. Porém, quem não vacinar vai ter medidas restritivas em outras áreas da sociedade aí, tá? É uma forma das pessoas se conscientizarem aí o quanto é importante se proteger. Não só a pessoa, mas quem está do lado dela, né? Porque quanto mais pessoas vacinadas, mais pessoas protegidas da Covid, o vírus enfraquece e vai embora logo. Então é por isso que o Supremo Tribunal decidiu isso hoje, tá? É uma decisão muito importante. Vamos ver como é que vai ser na prática, não é? Francisco de Assis Pereira e Francisca Nobre. Vocês têm o mesmo nome e entram sempre juntos. Olha que legal. Combina aí. Obrigada pela companhia. Deixa eu ver quem tá mais aqui. Bom, então é isso, tá? Acho que eu expliquei da forma mais fácil e resumida. É lógico que tem uns outros trâmites jurídicos aí no meio, mais difíceis e mais complicados, mas resumindo, é isso que eu contei para vocês, tá? Para os ministros, gente, a vacinação obrigatória não significa que a vacinação forçada da população não pode ser coagida a se vacinar. Somente o ministro Nunes Marques é que votou o contrário, o resto votou tudo a favor, tá? Segundo o ministro Ricardo Lewandowski, é flagrantemente inconstitucional. Por que eles usam palavras tão difíceis, né, gente? Só para confundir a nossa cabeça. A vacinação forçada das pessoas, ou seja, sem o seu expresso consentimento. Mas argumentou que a saúde coletiva não pode ser prejudicada por pessoas que deliberadamente se recusam a ser vacinadas. Vocês entenderam aí a polêmica do negócio? No mesmo julgamento, a maioria dos ministros também rejeitou um recurso com o objetivo de desobrigar os pais a vacinarem os filhos. Ou seja, por lei no Brasil, os pais são obrigados a vacinar os filhos e isso vai valer para a Covid-19 também. Eu quero saber a opinião de vocês em relação a essa obrigação, né? Essa obrigatoriedade aí com restrições da vacinação. Vocês acham que está certo? Vocês acham que deveria ser mais firme a decisão ou deveria ser mais branda a decisão? Vão me contando aí, tá bom? Angélica Cita, boa noite, ganhei uns emojis, oba, faz tempo que não te vejo, Angélica, eu tô todas as noites aqui às 9 horas para falar com vocês, é só entrar neste horário, quando eu não estou, ou eu estou de folga ou fazendo alguma outra reportagem de manhã,
Mas tem os meus fiéis escudeiros aí que entram no meu lugar, que é a Yasmin Assagra ou o Derek Bittencourt. O boletim acontece todas as noites, tá bom? Há 191 dias. Isso mesmo. Há 191 dias já. Incrível, né, gente? Walter Agrippino, as crianças ainda não serão vacinadas. Não, Walter, ela ainda, esse grupo, né, das crianças ainda não está prevista na primeira fase, nas primeiras fases aí da vacinação apresentada ontem, né, do Plano Nacional de Vacinação. São outros grupos aí que são prioridade, né, como os idosos, os profissionais da saúde, da segurança, indígenas, quilombolas. Ontem eu disse todas as pessoas aí, os grupos que vão ser vacinados primeiros no Brasil, e a criançada ainda não, tá bom? Só que, gente, vale destacar, tá? Está aumentando o número de crianças de menos de 10 anos infectadas, viu? Ainda é menor, ainda é menos grave, mas a criançada está sendo infectada, então muito cuidado. Aí, o Supremo também decidiu outra coisa muito importante hoje. Foi o seguinte. O Ricardo Lewandowski, que é o ministro, tá, do Supremo Tribunal Federal, ele disse que os estados e municípios, gente, podem, estão autorizados aí a importar e distribuir qualquer vacina contra a Covid-19 com registro nas principais agências reguladoras internacionais, caso a Anvisa não dê autorização em até 72 horas. Deu uma pressionada bem caruda aí na Anvisa para autorizar as vacinas. Caso o município ou o estado faça a requisição da vacina e a Anvisa não autorize em até 3 dias, 72 horas, esse estado ou município tem o direito de pedir autorização internacional para os outros órgãos. Se eles autorizarem, está autorizado. A Anvisa não pode falar mais nada. É assim. Tá sendo, gente. Esses assuntos estão sendo decididos na justiça. Lembrando que em vários e vários países já estão recebendo a vacina há semanas, tá? A gente está super atrasado neste assunto. A decisão, gente, foi dada em cima de uma ação da Ordem dos Advogados do Brasil, a OAB, e a entidade argumentou junto ao STF que essa dispensa de autorização deva valer para imunizantes que tiverem obtido registro de renomadas agências internacionais, tá? Em nota, a Anvisa disse o seguinte: olha, que tem conduta legalista. O que que isso quer dizer? Vai respeitar qualquer decisão da justiça. Ponto. É isso. Então, gente, vocês estão vendo, né? Tá todo mundo nessa correria, nessa ânsia aí por autorizar as vacinas. Só o nosso ministro da Saúde, Pazuello, que falou para a gente ficar calminho, para abaixar a ansiedade, que a gente está muito apressado para ter a vacina logo. Juro. Pois é. Pois é. Walter, nós não temos esse número de crianças infectadas no ABC, mas pode ser uma excelente pauta para uma reportagem. Eu vou passar aqui para a minha diretoria para a gente ir atrás disso. Muito obrigada pela sugestão. No ABC, não, mas em São Paulo, a taxa do número de crianças infectadas aumentou, tá bom? E isso, gente, interfere no próximo assunto que eu vou falar para vocês. Hoje também foi tomada uma outra decisão importante. É porque o ano está acabando. Então, essas decisões elas precisam ser tomadas antes de virar o ano. É por isso que nos próximos dias aí a gente vai ter várias e várias novidades, tá? Outra decisão muito importante é a respeito exatamente da volta às aulas das crianças, tá? O governo do estado de São Paulo, ou seja, o Grande ABC está incluso aí no estado, obteve no Supremo Tribunal Federal uma decisão que vai mudar as regras de flexibilização da quarentena, gente. Então, a ideia é que as aulas presenciais elas voltem mesmo para valer já em fevereiro. Isso se tiver vacina. Isso se não tiver vacina, isso se os casos de infectados, né, de casos e mortos aumentar, não interessa mais. Já está decidido que a partir de fevereiro as aulas vão voltar e ponto final. Isso no estado de São Paulo, tá?
na rede básica de ensino, né? Eles quiseram dizer aqui. Pelas regras atuais que estão valendo agora, gente, as escolas públicas e privadas só podem abrir em regiões que estejam na fase amarela do plano de flexibilização. Com a mudança anunciada hoje pelo governador João Dória, a previsão é que o ano letivo seja retomado em 4 de fevereiro e o decreto com as novas regras vai ser publicado no Diário Oficial de amanhã. Então, você aí que estava ansioso, perguntando sobre a volta às aulas, 4 de fevereiro no estado de São Paulo. Mesmo se tiver casos aumentando, se não tiver a vacina, a ideia é que o ano letivo 2020 volte no dia 4 de fevereiro. Walter Agrippino, os prefeitos eleitos tiveram reunião do consórcio, teve alguma orientação em relação. Olha só, boa citação aí, o Walter Agrippino. Nessa reunião do consórcio, o prefeito de Santo André, o Paulo Serra, ele foi nomeado mais uma vez o presidente, tá? Quem vai estar acima aí para tomar decisões importantes dessa reunião foi feita em São Bernardo, junto com Orlando Morando e outros prefeitos do grande ABC. E a principal decisão aí é que Paulo Serra vai ser o presidente do consórcio e o vice vai ser o Clóvis Volpi, de Ribeirão Pires, tá? Eles ainda não divulgaram aí exatamente as medidas que eles vão tomar em relação à pandemia. Foi algo mais burocrático, mais oficial, essa reunião dos prefeitos hoje, tá, gente? Eu posso dizer aqui uma nota que o consórcio divulgou e amanhã no nosso caderno de política vão ter mais detalhes. Mas olha só. Só para dizer para vocês certinho, participou o Paulo Serra, Orlando Morando, o Auríquio, o José de Filipe Júnior, o Marcelo Oliveira, o Clóvis Volpi e o Claudinho da Geladeira, ou seja, os 7 prefeitos. Na nota, sabemos que os próximos anos serão de mais desafios, principalmente em relação à pandemia, no qual o consórcio intermunicipal tem um papel importantíssimo na reunião de forças para combater a Covid e preservar vidas, tá? Argumentou o Auríquio. O momento é de unir forças e trabalhar bastante para vencer esta guerra e garantir mais desenvolvimento e qualidade de vida para toda a nossa população, falou o prefeito de São Bernardo, Orlando Morando. O Volpi sintetizou: é um momento de união e diálogo. Ou seja, gente, ainda nada muito prático, tá? As medidas ainda estão sendo discutidas por esse novo colegiado aí. Então, nós vamos aguardar assim que a gente tiver novidades sobre tudo isso. Já sabe, vai saber aqui, vai saber no nosso site, também nas nossas redes sociais e, claro, no nosso jornal impresso, obviamente. Ai, vamos lá. O próximo assunto, gente, já falei da escola. Um outro assunto polêmico aí também que vem rondando nos últimos dias é a questão de abrir os bares e servir bebida alcoólica depois das 8 horas da noite. Vocês lembram que isso aconteceu, né? Semana passada, os bares ficaram proibidos de vender bebida alcoólica depois das 8. Aí eles entraram com uma medida que conseguiu reverter a situação. E eles passaram novamente a vender bebida alcoólica após as 8. Hoje, o Supremo Tribunal Federal voltou novamente aí a decidir que os bares não podem vender bebida alcoólica depois das 8 horas da noite. É isso que está valendo hoje. Amanhã tudo pode mudar, mas hoje está valendo isso. A decisão do Luiz Fux, que é o presidente do STF, foi publicada hoje, tá? Que argumentou que a suspensão de venda de álcool, gente, visa coibir aglomerações e conter a alta nos casos de coronavírus no estado. Então, segundo eles, a venda de álcool depois das 8 está ligada diretamente à aglomeração e, assim por consequência, ao aumento de casos e mortes do novo coronavírus. Ok? A medida, então, impede que vende álcool após as 8 em restaurantes e similares. Isso vale lanchonetes, hamburguerias, sorveterias, pizzarias. E também nos postos de gasolina, tá? Com isso, esses locais podem funcionar até as 10 horas da noite, mas não podem servir bebidas alcoólicas depois das 8. O que acontece? Sem bebida alcoólica, as pessoas vão para casa, né? Infelizmente, aqui no Brasil, bebida alcoólica está muito ligada à diversão. Então,
Parou de vender bebida, a pessoa vai beber em casa e pronto. A lei seca já havia sido suspensa na segunda-feira, né, em caráter liminar provisório, pelo desembargador Renato Sartorelli. E aí, hoje, o STF voltou atrás. O que vocês acham desse assunto, minha gente? Bastante assunto polêmico, hein? Muitas decisões importantes hoje. Cláudia Kodama, boa noite, querida. Edson Mascarenhas, com o aumento de casos de Covid no país, como ficará a volta às aulas na rede municipal e estadual? Pois é, Edson Mascarenhas, antes de você entrar aí, eu estava dizendo sobre isso. Hoje, o estado de São Paulo decidiu que as aulas vão voltar no dia 4 de fevereiro, com ou sem vacina, com ou sem aumento do número de casos de Covid. Ponto. Mas tudo pode mudar, gente. Até lá pode surgir uma liminar, uma decisão, uma mudança, qualquer coisa. Se tiver qualquer mudança, eu venho falar para vocês, tá? Mas a data hoje de volta às aulas é 4 de fevereiro de 2021. Vamos aos números, gente, de coronavírus. Infelizmente, aumentando. Hoje o Brasil bateu um novo recorde de mais de 1.000 casos em 24 horas, 1.000 mortes, né? Em 24 horas, o novo coronavírus, tá? Foram exatamente 1.054 pessoas que perderam as vidas de ontem para hoje. Já somamos aí 184.876 casos, 7.111.527 pessoas que pegaram a doença de ontem para hoje. Foram 68.832 pessoas. Números assustam, não é, minha gente? Eu fico completamente assustada. São Paulo, 44.681 mortos. 1.361.732 casos. Grande ABC, 3.318 mortos. Foram 17 pessoas nas últimas 24 horas. 93.948 casos positivados da doença aqui. 605 nas últimas 24 horas. Vocês perguntaram dos hospitais de campanha aí, né? Os hospitais de campanha estão no limite, eles não estão tão abarrotados quanto do estado do Rio de Janeiro, por exemplo. Lá as pessoas estão esperando um leito, uma vaga de leito de UTI nos corredores e tem muita gente morrendo na fila. No Rio de Janeiro, o caso está bem mais grave. Aqui no Grande ABC, os hospitais de campanha, tem dois funcionando em Santo André ainda, tem o Hospital Anchieta em São Bernardo, que foi feito para Covid, em São Caetano, novamente se adequou aí para se receber os pacientes da doença. Estão, por enquanto, gente, dando conta, por enquanto, tá? Mas aumentou muito aí a ocupação nas últimas semanas. A gente estava muito mais tranquilo em relação a isso. Agora tá, o alerta está total ligado, o radar ligado, tá? O Edson acha que é uma total irresponsabilidade dos governantes a decisão de voltar às aulas. Pois é, Edson. Vamos torcer para que a vacina já esteja funcionando, que é muito difícil. Demora meses para isso acontecer, vocês sabem, né? Walter Agrippino, no ABC tem UTI pediátrica preparada para receber crianças com Covid? Especificamente pediátrica, não, Walter. Quem tem casos de Covid vai, é encaminhado, independentemente da idade, para as alas de Covid, né? Porque não pode misturar com os outros pacientes. Então, não há alas específicas pediátricas para coronavírus. Então, é um grupo de pessoas que é colocada no mesmo lugar para não infectar as outras pessoas. Quem quiser saber algum dado de alguma cidade específica do ABC, é só me perguntar que eu respondo. Já falei das escolas, já falei da lei seca, a vacina também já falei, sem a questão da Anvisa, gente. E tem muita gente me perguntando, deixa eu ver, sobre os casos de alergia à Pfizer, da BioNTech, né? Foram apenas 4 casos no mundo. É muito pouco. 3 dessas pessoas eram alérgicas muito fortes, muito potentes. Então, elas tiveram aí a reação imediata, depois de 10 minutos que foi aplicada a vacina, elas tiveram uma reação alérgica.
São quatro pessoas da área da saúde já que já estavam dentro dos hospitais e aí foram socorridas e estão bem, tá? Então foram apenas quatro casos no mundo: Estados Unidos, Canadá, Reino Unido, todo mundo tomando a mesma vacina e não deu alergia em ninguém ainda, tá? Só nessas quatro no mundo que é considerado baixo, né? Deixa eu ler aqui Mauá para o Walter. Vou pegar aqui a tabelinha da nossa Flávia Curotori. Já leio para você, Walter. Nossa, hoje a minha internet, gente, tá que tá. E a de vocês? Tá funcionando muito bem, não. Vamos lá. Mauá, olha só. Mauá, nós temos 7.783 casos confirmados da doença, 4.527 suspeitos, 400 mortes confirmadas, tá? 400, redondinho. E 7.383 recuperados em Mauá. A taxa de letalidade em Mauá é a maior das sete cidades. É de 5,14. A segunda maior é São Caetano, com 5,09 e assim por diante, tá? Então, Mauá, a questão é essa. Diadema, vamos lá em Diadema. Diadema é o seguinte, gente, olha só. Diadema, nós temos 12.182 casos, 12.182 casos, 35.120 suspeitos da doença, 539 pessoas morreram em Diadema e 11.224 estão recuperadas. A taxa de letalidade de Diadema é de 4,42. Lembrando, vocês que são de Diadema e Mauá, que me perguntaram a taxa de ocupação, né? Diadema e Mauá são casos muito graves, porque elas não se prepararam. O hospital de campanha de Mauá foi desativado e Diadema sequer fez um hospital de campanha. Então, São Bernardo, Santo André estão absorvendo os pacientes de Mauá e Diadema, porque elas não se prepararam para receber os doentes de Covid, tá? Essa é a realidade. Ângela cita, Santo André, né? Santo André. 27.060 casos confirmados da doença, 5.478 suspeitos, 789 mortos, 23.785 recuperados e 2,92 é a taxa de letalidade. A taxa de letalidade de Santo André é a menor das sete cidades. Certo? Bom, então já disse número, já falei de tudo e a resolução de ano novo, né? A gente vem comentando aí do cancelamento das festas de Natal e Ano Novo. Eu venho dizendo aqui, por favor, fique só com as pessoas que moram com você, porque vai aumentar muito o número de casos depois das festas. As pessoas vão se encontrar, vão se abraçar, não vão ficar de máscara dentro de casa, que é o recomendado, né? Vão comer, beber, não tem como. Então, os infectologistas estão recomendando fortemente que as pessoas resistam a se encontrarem no Natal e no Ano Novo, tá? Façam festinhas menores dentro das casas com as pessoas que já moram. Se não tiver jeito, tenta usar máscara o tempo todo. É chato, gente. É insuportável. Ainda mais depois de um ano aí que a gente ficou completamente isolado da família, tá morrendo de saudade de todo mundo, vontade de apertar, brindar, beber até cair alguns aí, mas paciência, falta pouco. A gente tem que fazer isso para a gente poder passar um Natal melhor em 2021. Me ouçam. Não sou eu que estou dizendo, na verdade, são os especialistas, eu só sou uma porta-voz. Só traduzo o que eles falam. Gente, sério, se controlem e fiquem em casa. Não misturem, não vão na casa dos outros, cuidado, tá bom? E aí, gente, em relação a isso, eu disse ontem que o Réveillon do Rio de Janeiro, de Copacabana, que é super famoso, incrível, tinha sido cancelado, certo? Continua.
Mas os quiosques estavam autorizados a funcionar. Cada quiosque nas praias poderia receber 40, 50 mesas. Você acha que não ia ter aglomeração? Ia ter aglomeração. Então, o prefeito Marcelo Crivella cortou na raiz. Ele falou que não pode ter absolutamente nada de ano novo no Rio de Janeiro esse ano. Nem as festas, nem shows, nem quiosques, nada, absolutamente nada. Qualquer evento com cobrança de ingressos está cancelado, tá? Aí ele disse assim, ó, a melhor forma de virar o ano é se protegendo e protegendo os demais. Pelo decreto anterior, os estabelecimentos poderiam montar os cercadinhos de areia, mas agora não mais, tá? Os prefeitos das cidades litorâneas aqui do estado de São Paulo ainda não se pronunciaram a respeito disso, da comemoração de Ano Novo. Eles estão se reunindo com o estado para pedir ajuda, para pedir reforço de policiamento, porque vai ser impossível controlar essa multidão nas praias, gente. Impossível. Com este calor que está fazendo, vocês vão ver, me aguardem. Mas a recomendação é que não faça, tá bom? Walter Agrippina, é melhor continuar com máscara do que respirador. Você resumiu com uma frase perfeita, Marcelo. Walter, desculpa. É isso mesmo. É melhor continuar com a máscara do que com respirador. E tem que seguir, gente. A gente já está acabando o ano. Vamos seguir. Mais paciência, mais um pouquinho de paciência, tá bom? O Edson deixa uma pergunta importante no ar aí, que eu vou ler para vocês. Cadê as verbas destinadas aos municípios para o combate de Covid? Acabaram com os fins das eleições? Ótima pergunta. Ótimo questionamento. Consórcio intermunicipal está para isso. Nós estamos em cima deles para saber essas verbas aí, como e onde foram utilizadas. Não percam o nosso caderno de política, gente. É sempre muito analítico, importante, detalhista, verdadeiro. Leiam, leiam bastante, tá bom? E eu vou terminar o boletim hoje com esta máscara aqui, para dar o exemplo aí, para vocês continuarem usando e se protegendo, porque nós não somos heróis nem heroínas, nós somos carne e osso. E hoje estreou o filme da Mulher Maravilha, então, em homenagem a ela. Fica aqui a minha máscara da Mulher Maravilha. Esse aqui, gente, é o escudo que a gente tem em mãos para o novo coronavírus. Uma máscara. Bem melhor que respirador. Bem melhor que se despedir dos entes queridos. Tem tanta máscara legal, diferente, que combina com a roupa. Entra nessa, usa, se proteja e vamos seguir em frente. Eu agradeço a companhia de vocês. Até amanhã, gente. Sexta-feira estamos de volta aí. Até amanhã. Muito obrigada e se cuide. Bom descanso.